toda, gente. Boa noite. Para você que está chegando agora, nós estamos acompanhando aqui os movimentos. Os movimentos da partida entre Supermercado Tinoco e Space Digital Zanibone. Faltando 15 minutos para terminar o primeiro tempo, esse é o segundo jogo da noite. O Supermercado Tinoco vai vencendo por 1 a 0, gol de Pupu. Agradecer a galera que está nos acompanhando aí. Um dos jogos mais esperados da rodada. Supermercado Tinoco, que tem a base do time do Nova Cidade, sempre bem nas competições. E o Zanibone, a equipe que... sempre aparece muito bem nas competições. Acabou! O juizão ali diz que... acabou! Vale lembrar sempre que a torcida do Nova Cidade, a torcida do Tinoco, é um espetáculo à parte, né? É uma galera que chega junto, lota o estádio, lota o ginásio. É isso, jogão de bola aqui no ginásio Antônio Figueiredo. Na primeiro jogo da noite, vitória do Cerâmica Marajó por 14 a 1. Deve ter cebola, porra! Cerâmica Marajó no primeiro jogo da noite, modalidade feminina. Venceu por 14 a 1 a equipe da Elo Incontável. Primeiro jogo da terceira rodada do Campeonato de Futsal da Indústria e Comércio. Um abraço para a galera que vai nos acompanhando. Zero para o Supermercado Tinoco, que joga de preto em detalhes amarelos contra o Space Zanibone, que joga de uniforme roxo. Faltando 14 minutos para terminar o primeiro tempo. Vamos aqui acompanhando. Perde um lance cristalino ali o jogador do Tinoco, né? Vamos em frente. É bom, cara.
ginásio Antônio Figueiredo. Estamos acompanhando a segunda partida da noite dessa sexta-feira, dia 19 de novembro de 2021. Campeonato de Futsal, Indústria e Comércio. Faltando 11 minutos e 51 segundos para finalizar o primeiro tempo. Uma boa partida de futsal entre Supermercado Tinoco e Space Digital Zanigone. Até aqui, Supermercado Tinoco vai vencendo pelo placar de 1 a 0. De Pupu para o Supermercado Tinoco, que fez um belíssimo lance ali agora, driblando o Fernandinho do Zanigone, e a galera vai à loucura, né? Pedido de tempo aqui agora da equipe da Space Digital Zanigone, que vai sendo derrotada por 1 a 0. O professor Cabeça vai conversando ali com seus atletas. A arbitragem vai ali conversando. Aqui na Nova Cidade também, na equipe do Supermercado Tinoco, a galera vai conversando, vai recebendo ali a orientação do professor Sidney. E na arquibancada, a galera vai fazendo a festa, né? Ginásio Antônio Figueiredo lotado para mais uma partida, mais uma rodada do Campeonato de Futsal da Indústria e Comércio, edição 2021. Faltando 11 minutos e 19 segundos para a final da partida. 1 a 0 para o Supermercado Tinoco. Bola vai voltar a rolar. Muito obrigado a você que está nos acompanhando. Boa noite. Seja bem-vindo.
pedido de tempo agora vindo por parte do supermercado Sinoco. Vamos acompanhar aqui a orientação aqui do professor. A galera vai conversando entre si. Aqui a rapaziada do Space Digital. Para você que está chegando agora, nós estamos acompanhando aqui ao vivo o Campeonato de Futsal da Indústria e Comércio. Partida entre Supermercado Tinoco e Space Digital Zanibone. Até aqui, faltando 8 minutos e 16 segundos para finalizar a partida. Finalizar o primeiro tempo. Vitória do Supermercado Tinoco por 1-0. Gol de Cuzinho, ou Cucu, como queira. Vamos lá. Jogo ainda no primeiro tempo. Partida bem jogada, bem disputada. Space Digital Zanibone, uma sapatada do meio da rua aqui do Matheus Cabral, empatando a partida em 1-1. Space Digital 1 a partir de agora. Supermercado Tinoco também 1. Faltando 6 minutos e 40 e... 6 minutos e 45 segundos para o final do primeiro tempo. 1-1 no placar. Para o Supermercado Tinoco, marcou o Cucu. E agora há pouco o empate com o Matheus Cabral, número 22. Bola com o Padeiro. Belíssimo lance arrojado ali agora do goleiro Tingueira. Bela apresentação do goleiro do Supermercado Tinoco. Opa.
Mais um chute do Matheus Cabral, que passou perto, hein? Padeiro certinho na bola. Vamos em frente. Bela triangulação do supermercado Tiroco. Sai Matheus Cabral, volta Fernandinho. O placar segue dizendo 1 para o supermercado Tinoco, 1 para o Space Digital Zanibone. Faltando 5 minutos para finalizar o primeiro tempo aqui no ginásio Antônio Figueiredo. Terceira rodada do Campeonato de Futsal da Indústria e Comércio. Mais cedo. Mais um gol do Tinoco. Torcedor do supermercado Tinoco vai à loucura aqui. Segundo gol do Tinoco, marcado pelo camisa 5, Lindomar. Vamos em frente, vamos pro jogo. O goleiro Matheus Marchon até saiu bem do gol, mas o supermercado Tinoco veio com muita pressão. A arbitragem agora enxerga falta no Wesley. Wesley do supermercado Tinoco, jogador habilidoso. O engraçado do torcedor é que quando o juiz não dá falta, levanta a mão, não marca falta. Quando levanta a mão, não marca falta. Peraí, deixa eu fazer o meu.
Torcedor é um negócio engraçado, né, cara? Ele não marca falta, ele reclama. Quando o juiz marca, ele diz que está faltando 4, está faltando 3. É a quinta, é a sexta. Vamos lá, vamos de bola. É isso que é bacana.
Final de primeiro tempo, vitória do supermercado Tinoco até aqui, 2-1 sobre o Space Digital Zanibori. Vou pegar uma fala aqui do... aqui na galera que venceu. Pupu, palavrinha pra galera que tá em casa. Vitória do Nova Cidade até aqui. Como é que volta esse time pro segundo tempo? Parabéns pela partida. Sucesso. Aí, galera. Galera vai indo pro vestiário. Do lado de lá do Space Zanibone. Todo mundo já dentro de casa. Agora aquela conversa certamente com o professor. Com o professor Cabeça. Né? É isso, galera. Aqui no ginásio Antônio Figueiredo. 2 para o supermercado Tinoco. 1 para o Space Digital Zanibone. Jogo bem disputado no primeiro tempo. A torcida é um espetáculo à parte. Um abraço aí para o Wellington Pacheco. Nos acompanhando aqui. E um abraço a todos vocês que estão aí sempre nos prestigiando. No primeiro jogo da noite, esse é o segundo jogo da noite, né? No primeiro jogo da noite nós tivemos a vitória acachapante do Cerâmica Marajó, 14 pelo incontável 1. 14-1 para o Cerâmica Marajó na primeira partida da noite. Esse é o segundo jogo da sexta-feira. O jogo certamente mais esperado aí pelo torcedor. E nós vamos acompanhando aqui a vitória do supermercado Tinoco pelo placar de 2-1. É. Galera acompanhando aqui o placar, acompanhando o jogo, ginásio lotado e a rapaziada vai aguardando a volta para o segundo tempo. Vou falar aqui com o Wellington Labarra. Fala, Wellington Labarra, beleza? Bom, amanhã tem Regis Pinto na quadra. E aí, como é que vai chegar a galera? 3:30 da tarde de manhã contra o Silva Jardim. Parabenizar aí, o Silva tá de esporte, Bernardo. É bom, bacana ver aí a cidade bonita aí lotando a comunidade abraçando. Parabenizar você, escrava o jogo amanhã do feminino, tô pedindo, mano. É, pô. Agora, Miguelzinho, fala comigo. Fala aí, como é que tá esse time aí? Não, estamos preparados amanhã. Se Deus quiser, vamos em busca da vitória. É um jogo difícil, mas com esse ente você ganha lá para a semifinal. Vamos falar com você, Miguelzinho. Abraço. Valeu. Valeu, Wellington. Obrigado aí pelo carinho sempre. Tá aí a galera do Fênix, Regis Pinto, que vai estar em quadra amanhã no jogo feminino. Regis Pinto que conta com 2 vitórias, né? E amanhã. Essa terceira rodada é decisiva para ver quem vai classificar, como é que é a parada. Ginásio Antônio Figueiredo, Campeonato de Futsal, Indústria e Comércio. Um abraço aos amigos que estão sempre nos acompanhando, nos prestigiando. Casa lotada por aqui. E o supermercado Tinoco vai vencendo com gols de Cucu e Lindomar. Supermercado Tinoco 2-1 para o Space Digital Zanibone, gol de Matheus Cabral, uma pedrada do meio da quadra, vencendo o goleiro Tingueiro, bom goleiro Tingueiro. Boa apresentação dos goleiros também aqui, né? E a gente vai aguardando a rapaziada voltar. Ali do lado de fora, já aguardando o terceiro jogo da noite, rapaziada do Armazém Rio tá ali, ó. Ari Quintanilha, Matheus, Renan. Galera do Armazém Rita ali que vão jogar contra o Armazém Rio contra a rapaziada do... Agora fugiu aqui o adversário, hein? Já já eu atualizo aqui pra vocês. Rio Bonito Atlético Clube, ginásio Antônio Figueiredo, 2 para o supermercado Tinoco, jogo no intervalo, 2 para o supermercado Tinoco, 1 para a galera do Space Digital Zanibone.
arquibancada lotada. Rapaziada animadíssima, rapaziada da torcida. E a gente vai aqui acompanhando meu amigo Biratã Vargas. Grande abraço para você. Obrigado aí pela sua companhia sempre. O Biratã está sempre nos prestigiando. Treinador Júlio César, nosso amigo cabeça. Qual foi a orientação lá para a galera do Zaniboni para esse segundo tempo, cabeça? Acertou um pouquinho a marcação, que a gente está se perdendo um pouco na marcação, que está muito afobada para marcar. Então é primeiro acertar a marcação e na hora que pegar a bola tentar botar velocidade para pegar essa bola de segundo pau, que é onde a gente vai conseguir empatar o jogo, virar as coisas. Aproveitar as oportunidades também, porque o lado de lá está aproveitando, né? E vocês estão deixando escapar. Estamos perdendo muito gol, e um jogo difícil desse, duas equipes qualificadas, não pode perder tanto gol assim. Parabéns, irmão. Certo. Aí, galera do Zaniboni voltando. Vou falar com o nosso artilheiro aqui, nosso amigo Aragão, popular Padeiro. E aí, Padeiro, como é que volta a equipe para o segundo tempo? Começou de recente, procurou conversar com a gente para a gente acertar, né? A gente começou o jogo um pouco desligado, tomamos dois gols aí. Um gol, erro de passe meu, e o segundo também. A gente conversou. Volta forte para o segundo tempo, buscar a vitória. Valeu, parabéns, sucesso aí. Vou pegar aqui uma palavrinha de Matheus, que fez o gol dos Peixes Zaniboni no primeiro tempo. Falam como é que volta esse time para o segundo tempo. Continuar tentando montar a intensidade. Terminando bem, entrando meio perdido, mas depois conseguimos encaixar o jogo. O jogo tá bom, vamos voltar pro segundo tempo. Botar mais intensidade no jogo para tentar virar essa partida. E sair com essa vitória e classificação em primeiro lugar. Valeu, Matheus. Parabéns. É isso. Equipes voltando, rapaziada do supermercado Tinoco. Voltando aqui também. Já estão aqui preparados. Eu queria perguntar ao professor Sidney aqui na preparação da galera. Sidney, parabéns aí pela vitória até aqui. Como é que volta a equipe pro segundo tempo? Qual a orientação pra rapaziada? Dentro da zona mesmo de sempre. A gente pediu mais calma, a gente tá muito afobado no jogo. Falei com eles que eles não estão perdendo o jogo, precisa rodar mais um pouco a bola. Tudo que a gente colocou no treino de quarta-feira. Voltar com a calma e buscar a vitória. A gente tá perdendo muito gol também. Parabéns, irmão. Valeu. Aí, professor Sidney. Na orientação. Vou conversar aqui com o Wesley. Wesley, você aprontou um salseiro ali na zaga, na defesa deles ali. Como é que volta o time pro segundo tempo? Volta o time mais experiente, mais tranquilo. Só porque a gente tava um pouco nervoso. Ele decidiu voltar pro time mais experiente, que roda mais a bola. Agora procurar rodar a bola, fazer o gol e matar o jogo, que o jogo é difícil. E procurar se tranquilizar também. Vai deixar o seu aí no segundo tempo? Se Deus quiser, se Deus quiser, eu vou procurando. Valeu, Wesley. Aí, galera, rapaziada, todo mundo já voltando. Goleirão Tingueira, qual é a... Como é que tem que ter tranquilidade agora no segundo tempo? Manter o mesmo nível e tiver chance, tem que fazer, matar o jogo logo. E você ali, quando não pega, tem sorte, né? Parabéns. Verdade, obrigado. Valeu. É o seu goleiro Tingueira. Do supermercado Tinoco. Segundo tempo, pessoal. Vamos lá. 2-1 para o supermercado Tinoco, que joga de preto. Vai vencendo o Space Digital Zaniboni pelo placar de 2-1. Partida bem disputada, bem dura, mas leal no primeiro tempo. Vamos seguir acompanhando aqui os primeiros movimentos desse segundo tempo. Supermercado Tinoco 2. Supermercado Tinoco 2, 1 para o Space Digital Zaniboni. Vamos acompanhar.
Lembrando para você que chegou agora que esse é o segundo jogo da noite. Daqui a pouco, depois aqui de Supermercado Tinoco, Space Digital Zanibone, rola último jogo da noite, dessa sexta-feira, dessa terceira rodada disputada hoje. Armazém Rio e Pensão da Tia Leia. Um abraço aí pra galera que vai nos acompanhando. Nosso amigo Alex. Um abraço aí pro Alex que tá nos acompanhando também. Antônio Figueiredo, gol aqui do Aragão, artilheiro da competição, deixando dele 2-2 no placar. Supermercado Tinoco e Space Zanibone. Vamos pro jogo. Faltando 18 minutos e 2 segundos para finalizar aqui o segundo tempo. 2-2 no placar. 2-2 no placar de um bom jogo de futsal aqui nesta noite no ginásio Antônio Figueiredo. Fernandinho, limpou, chutou, sem direção. Tingueira.
No chão ali o camisa 10, Guilherme Guimarães. Foi de uma jogada mais ríspida ali na lateral. Mas é falta para o supermercado Sinoco. A arbitragem entendendo falta para o supermercado Sinoco. Goleirão Matheus Marchon vai orientando ali o seu time. Bota a barreira, chega para lá, chega para cá. Vamos lá, fica de olho. Chegando agora, nós estamos no ginásio Antônio Figueiredo, campeonato de futsal da Indústria e Comércio, segundo jogo dessa sexta-feira, terceira rodada da competição.
em quadra Supermercado Tinoco, Space Digital Zanibone, no placar 2-2. Jogo muito igual, jogo muito parelho. O Supermercado Tinoco saiu na frente com o Pupu. O empate do Zanibone veio com o Matheus Cabral. Supermercado Tinoco fez 2-1 com o Lindomar, tudo isso no primeiro tempo. No segundo, Padeiro num belíssimo lance. Agora o torcedor pede um pênalti ali em Guilherme. Jogo quente. Não, não é o Guilherme. Uniformes, né? Sobe a torcida do Supermercado Tinoco, hein? Pra galera que tá com dificuldade de ver o uniforme, o Tinoco joga de preto com detalhes amarelos, Space Digital é um uniforme mais roxo com números brancos. Amarelo para o Emerson e o Space Digital Zanibone chega a superioridade no marcador. 3 para o Space Digital Zanibone, 2 para o Supermercado Tinoco. Pedido de tempo. Pedido de tempo, jogo escamado, jogo duro aqui no ginásio Antônio Figueiredo. O professor Cabeça vai orientando a rapaziada. Do lado de cá, o professor Sidney vai orientando a moçada, tentando devolver ao time do Supermercado Tinoco os nervos. Vale destacar aqui 3 no placar para o Space Digital Zanibone de virada, 2 para o Supermercado Tinoco. O gol saiu agora há pouco, camisa 12 Rafael fez o terceiro gol do Space Digital Zanibone. Arbitragem manda esperar um pouquinho. Bola rolando. Mais uma boa defesa do goleiro Matheus Marchon.
Faltando 12 minutos para... Eita! Faltando 12 minutos para a final do segundo tempo. Tinoco canto bola. Torcedor do Supermercado Sinoco na arquibancada com o gol de Wesley. Wesley correu ali do lado de fora, deu um beijo no Vanderlan, no pai dele. Fica imaginando a essa altura do campeonato o coração do meu amigo Vanderlan, como é que deve estar ali, né? Vanderlan, grande desportista da nossa cidade. Duas emoções aí pro Vanderlan, ele que é botafoguense, tá vendo o time dele subir de volta para a elite do Brasileirão. E o filho dele marca aqui um golaço, vai lá e pula no colo do pai. Muito legal essa cena aqui. Vale o registro. 3-3 no placar aqui do ginásio Antônio Figueiredo. Wesley deixa tudo igual, camisa 10. Eu havia entrevistado o Wesley agora na saída, né? No intervalo. Perguntei ao Wesley, vai deixar o seu? Wesley falou, se tentar oportunidade, sai. E saiu. 3-3 no placar. Belíssimo jogo de futsal. Torcida do Supermercado Tinoco. Dá um espetáculo à parte. Um outro bobo, né? Que sempre tem um bobo no torcedor. É impossível. Vamos, jogo. Thank you.
Bancada Ríspida aqui. Boa noite para você que está chegando agora. Estamos acompanhando a partida entre o Supermercado Tinoco e Space Digital Zaniboni. Jogador Lindomar, autor de um dos gols. O segundo gol do Supermercado Tinoco. Caído. Uma bola dividida ali com o Fernando Viana, o Fernandinho. Fernandinho, camisa 14, vai saindo ali. Não concorda muito com a marcação. O goleiro Tingueira está olhando. A arbitragem vai conferindo a recomposição, a recuperação ali do atleta. O professor Sidney está ali de olho. Volta para o jogo. Sai o Lindomar, meio que extenuado. Faltando 10 minutos e 25 segundos para o final do segundo tempo. 3-3 no placar, Supermercado Tinoco, Space, Zaniboni. Belíssimo jogo de futsal. É o gol da virada. Virada aqui no ginásio Antônio Figueiredo. O Emerson, camisa 3, faz um golaço aqui, pede o apoio da galera, o apoio do torcedor do Supermercado Tinoco. Vamos lá, o Emerson pediu apoio do torcedor, o torcedor vem junto. Pode dar bobeira. Não pode dar bobeira. Enquanto a gente mostrava o torcedor na festa, Matheus Cabral deixa tudo igual no marcador. 4-4 no placar. Belíssimo jogo aqui nessa noite. Matheus Cabral domina. Opa! Que lance, hein? Vamos, jogo! Belíssima defesa agora do goleiro Tingueira. Mais um bolão, mais um chutão ali de Matheus Cabral. Placar 4-4. Supermercado Tinoco, Space Digital Zaniboni. Vamos lá. Jogo.
gente, para você que está chegando agora, Supermercado Tinoco e Space Digital Zanibone em quadra. No placar do jogo, 4-4, faltando 7 minutos e 39 segundos para finalizar o segundo tempo, para finalizar a partida. É a segunda partida da noite. A primeira foi entre Cerâmica Marajó e Eloy Contábil. Vitória da Cerâmica Marajó pelo placar de 14-1. Na sequência, depois desse jogo aqui, nós teremos Armazém Rio e Pensão da Tia Leia. Já, já, depois aqui dessa partida. Vamos lá. Jogaço de bola aqui. Grande jogo de futsal entre Supermercado Tinoco e Space Digital Zanibone. Belos gols. Torcida participando ativamente. Atletas em campo, em quadra. Boa saída do goleiro Matheus Marçom ali agora. Domina ali do Omar. Opa, tenta passar ali, roda pra lá, roda pra cá. Bola com o Lindomar do Tinoco. Lindomar, Magno. Aí pro Rodrigo Silva, deixando aí sua sugestão para uma melhor filmagem. Rodrigo, você não está assistindo um jogo transmitido com a categoria do Sport TV, da Globo, de televisão. Uma filmagem extremamente amadora, meu irmão. Eu estou fazendo aqui de cortesia, né? Fica a sugestão para a organização da competição, para os times envolvidos, fazer uma transmissão profissional de todos os jogos na próxima competição. Certamente vai ser bem bacana. Mais um gol do Tinoco. Torcida vem abaixo. Camisa 13, torcida de novo explode no ginásio. 5 para o Tinoco, 4 para o Space Digital Zanibone. É 13, o cara ali tem 13. 13, 33 e 29. O nome dele é Carlos Antônio. Camisa 13, Carlos Antônio fez o 5º gol do Supermercado Tinoco, 5-4 no placar. Jogaço aqui, hein, rapaziada. Faltando aí 6 minutos e 30 segundos para finalizar. Meu amigo Alex Ariane. Jogão aqui, Alex Ariane. Bom jogo de futsal aqui. O professor Sidney chama o time a atenção ali agora, já que está na frente do marcador. Vamos ter cabeça, vamos ter cabeça. A arbitragem vai conversar. Vamos lá. Galera, aproveita para beber uma água. Torcedor na arquibancada vai fazendo a festa. Torcedor do Supermercado Tinoco, que é aquela galera do Nova Cidade, né? Torcedor do Nova Cidade sempre, sempre muito presente. No último lance, o goleiro Matheus Marçom. Matheus Marchon sai ali manquitolando. Acusa ali uma contusão. Goleirão Felipe já está a postos para defender o gol do Zanibone. Vamos lá. Vamos pro jogo.
Beleza, para você que está chegando agora, estamos aqui acompanhando a segunda rodada dessa sexta-feira, segundo jogo dessa sexta-feira. Lá no placar, 5 para a equipe do supermercado Tinoco, 4 para os Pace Digital Zaniboni. Pedido de tempo agora aqui do professor Cabeça, vai orientando a equipe, faltando 3 minutos aqui para acabar o jogo. O professor Sidney vai orientando a rapaziada aqui do supermercado Tinoco também. Falta 3 minutos. Vamos lá. Vamos segurar. Vamos fazer mais um. Diz ali o professor. Equipes voltam. Vamos lá. Equipes de volta. Professor Cabeça lança a estratégia do gol linha com Guilherme. Os amigos têm uma ideia, o Zaniboni está jogando sem goleiro. É o gol linha, o Guilherme está aqui, o 10. Bola para ele, domina. Top. Vai na frente receber. Funcionou a estratégia do professor Cabeça, hein? Guilherme, 5-5 no placar. A estratégia do gol linha do professor Fernandinho. Tiraram o pirulito da boca do Fernandinho na Roja Arena. Golaço do Guilherme aqui, 5-5 no placar. No placar, a estratégia do gol linha do professor Cabeça deu certo. Veio o Guilherme para a linha, recebeu limpo, um balaço na gaveta no ângulo do goleiro Tingueira, do bom goleiro Tingueira. Lindomar perdeu agora o que seria o sexto gol do supermercado Tinoco. Senhoras e senhores, um belíssimo jogo de futsal aqui no ginásio Antônio Figueiredo. Torcedor do Nova Cidade, torcedor do Tinoco, vai fazendo a festa, vai balançando aqui a rede. Vamos lá. Fernandinho Viano, camisa 14. Sai sentindo o punho. Vamos lá. Guilherme. Triangulando, Padeiro. Matheus Cabral. Opa, era uma bobeira ali, hein? Vamos acompanhar.
está faltando 1 minuto e 28 segundos para finalizar o jogo. 5 a 5 no placar. Mas vale acrescentar que 1 minuto e 25 no futsal é uma eternidade. Enlouqueceu aqui o ginásio. Vamos lá. Carlos Antônio fez o segundo gol dele na partida. Carlos Antônio fez o segundo gol dele na partida e o sexto do Tinoco. Faltando 1 minutinho para finalizar o jogo, volta o gol linha, Guilherme de novo no gol. Estratégia que deu, já deu certo. Professor Cabeça tenta de novo. Vamos lá. Estamos no minuto final da partida. 6 para o Tinoco, 5 para o Zaniboni. O Tinoco vai guardando a bola, vai escondendo a bola. Defesa arrojada do goleiro Tingueira aqui agora, hein? Boa defesa do Guilherme. Minha gente, faltam 23 segundos para acabar o jogo, mas nós não podemos dizer que está resolvido o negócio, não. Em 30 segundos nós tivemos um lance lá, um lance aqui. Vamos lá. Padeiro. Não tem goleiro lá no Zaniboni. Guilherme, pega aqui. O torcedor vai contando. Faltando 10. 6. Opa! Faltam 5 segundos para acabar a partida. Acabar o jogo, eu havia falado para os senhores que 10 segundos é uma eternidade, né? A torcida do supermercado Tinoco jogou de tudo dentro da quadra, voou lata, voou camisa. A equipe do Zaniboni vai comemorando esse gol de Padeiro no finalzinho. 6-6 no placar. Zaniboni vai ali comemorando. Olha ali. Torcedor do Zaniboni vai gritando. E aí? Olha o presidente. Tá chorando aí, Marquinhos? Isso é indústria e comércio. Isso é indústria e comércio. É foda. Isso é que escolheu.
nosso amigo Marquinhos Zanibone. O jogo não acabou ainda. Três segundos para acabar a partida, minha gente. 3 segundos. O torcedor foi provocado pelo Padeiro. O Padeiro que estava sendo provocado pelo torcedor também. Grito para lá, grito para cá. Agora a galera do Zanibone responde. Faltam só 3 segundos, 6-6 no placar. Faltam 3 segundos para acabar o jogo. Padeiro, e aí, Padeiro? Rapaziada, vai aqui. Jogaço aqui no ginásio Antônio Figueiredo. Galera, de boa. Pra quem conhece o futebol, faz parte do futebol. Até essa catimba, essa zoeira toda. Até essa zoeira toda faz parte do futebol, galera. Leva mal não. Marquinhos Zanibone chorando ali atrás, gritando. Isso é indústria e comércio. É isso, gente. Senhoras e senhores, nós estamos vendo talvez o melhor jogo da competição. Faltam 3 segundos para acabar o jogo. Seis a 6 no placar. Partidaça entre Supermercado Tinoco e Zanibone. E a bem da verdade, senhores. Rapaziada, galera que está acompanhando a gente, aqui nessa noite não podemos ter um vencedor. O placar de 6-6 é justo, justíssimo, pelo que fizeram as duas equipes em campo. Eu estou torcendo para ficar 6-6, que as duas equipes merecem sair com um pontinho. Cara, que jogaço nós estamos registrando aqui nessa noite, que jogaço. Vai começar. 3 segundos. Faltam 3 segundos para acabar. A galera do Zanibone vai se acomodando ali novamente. Rapaziada do Nova Cidade, do Supermercado Tinoco, vai dialogando, vai conversando. Eu confesso para os senhores que estou torcendo para acabar 6-6. Ambas as equipes merecem sair daqui com um pontinho. Jogaço! Vamos lá. Retomada a partida. A 6 no placar, Adilson. É isso aí, galera. Terminado o jogo aqui no ginásio Antônio Figueiredo. Vou aproveitar para conversar com esses dois caras, o técnico Sidney do Supermercado Tinoco, cabeça
Eu falei aqui na transmissão que estava torcendo para ficar 6-6. Vocês não mereciam sair derrotados aqui hoje por conta do partidão que os dois fizeram. E aí? Fala pra gente da emoção desse jogo, Cid. Duelar com esse cara aqui é um prazer. O cara é multicampeão do Indústria e Comércio. Sabe tudo mais um pouco. Além de trabalhar com esse cara, parceiro pra caramba. E nós viemos na final, quem sabe aí. Mas foi um grande jogo. Olha o espetáculo. Cabeça, e aí, cara? Você tirou aquele golinho da cartola de novo e deu certo? Tá jogando pro meu lado, tá jogando pro meu lado. Ele tem um grande time, um grande jogo. Acho que quem ganhou foi o público que assistiu. E independente de quem vai ser campeão ou não, o importante é isso aí. É, tá praticando esporte, tá a galera toda gostando, incentivando. Aí o secretário, parabéns, secretário. Mais uma vez. Obrigado. E é isso aí, Cid. Uma cena bonita aqui dos dois treinadores. Parabéns. Um abraço ao torcedor. Um abraço. Vamos aqui cumprimentar o Golinha, né? Guilherme, palavrinha aqui pra gente. Aquele Golinha deu certo de novo. É, em 2009 eu fui campeão do Golinha. E hoje deu certo mais uma vez. Graças a Deus a gente tem um time muito bom, muito qualificado. A gente consegue rodar bem a bola. Apareceu pra mim, deu um bico de gol. É isso. Mas, parabéns. Obrigado, Flávio. Parabéns. Tá aí, Guilherme. Pessoal, jogaço aqui. Jogaço, jogaço. Melhor jogo da competição até agora. Parabéns. A torcida deu o seu espetáculo, gritou, vaiou. É isso, gente. Futsal da Indústria e Comércio. Jogaço aqui no ginásio Antônio Figueiredo. Parabéns aos envolvidos. Parabéns à rapaziada do Nova Cidade. 6-6 no placar. Muito bom jogo. O melhor da competição até aqui. Vou pegar uma fala assim aqui do meu amigo Pupu. Pupu, que jogaço, cara. Parabéns. É, voltar agora com para não, sexta cidade. Eu falei na transmissão que 6-6 foi justo, não merecia ter um derrotado aqui hoje. Parabéns, Pupu. Jogou, meu irmão. Pupu do Nova Cidade falando com a gente aqui. Parabéns pra ele. Né? Vou pegar aqui uma. Vou pegar uma fala aqui do goleirão Felipe. Goleirão Felipe, você é veterano de indústria e comércio. Esse é um, acho que é um jogo que entra na história de todo esse comércio, né? Jogo bom, jogo de final. Eu me lembro também da final, de uma semifinal que aconteceu entre o Luminari e a Drogaria Alexandre. Na qual o jogo também foi 5-5 e na final também voltou 5-5 e o jogo foi decidido nos pênaltis. Jogo maravilhoso, onde qualquer equipe poderia sair vitoriosa. Graças a Deus, não saímos com o que a gente queria, que era a vitória, mas o empate já nos ajudou a ser o primeiro colocado. Eu falei na transmissão aqui que não merecia ninguém sair derrotado aqui hoje. Eu acho que foi justo o placar. Acho que sim, o time dele trabalhou bastante. A gente também, quando correu atrás, chegamos, empatamos, jogamos com o goleiro Linha, que é um jogo arriscado. Pegamos, conseguimos empatar os dois jogos, os dois resultados. Como falei, a gente queria a vitória, mas o empate servia também para ser primeiro colocado. E graças a Deus conseguimos o nosso objetivo. Parabéns, irmão. Obrigado. Sucesso. Tá aí o goleirão Felipe, né? Rapaziada, apostas para o próximo jogo. Vou fazer aqui um registro, né? O próximo jogo que vem aí é Armazém Rio e Pensão da Tia Leia. Olha aí. Cadê o Bravo? Cadê o Bravo? Ah, o Bravo, cadê o Bravo? O Lourinho Bravo? Cadê o Bravo? Deu hoje não? Aí, olha, essa é a galera do time Pensão da Tia Leia. Apostos aqui pro próximo jogo que vai começar contra a rapaziada da Zanibone. É isso. Da Zanibone não, pessoal. Armazém Rio na sequência aqui. Rapaziada do Armazém Rio tá aqui. Apostos. Vão jogar de branco. E há pouco nós acompanhamos aqui um jogaço, 6-6 no placar. Belíssimo, belíssimo, belíssimo jogo. Rapaziada.
rapaziada da equipe Armazém Rio. Finalizando aqui a transmissão, hoje a gente faz a transmissão de um jogo por noite. Nosso amigo Paulinho, fala Paulinho, abraço Paulinho, parabéns, Paulinho da Nova Cidade, grande camarada, grande sujeito Paulinho, uma das lideranças lá da Nova Cidade. E é isso, gente, vamos agradecendo você, vamos ficando por aqui na nossa transmissão. Sucesso aí pra galera que vai do jogo agora final. E eu quero agradecer muito você que está sempre nos acompanhando, nos prestigiando. Depois que o jogo sobe pro YouTube, a galera que assiste depois. A grande audiência de vocês, muito obrigado pelo carinho aí. Beleza, gente? Obrigado pela transmissão. Tenho que poupar minha garganta aqui que eu tô um pouquinho resfriado também. E é isso, abraço grande. Beijo no coração de todos. A gente vai ficando por aqui.